a chance here for Benfica to go level, and that's exactly what they've done. Ramos left in space and a surprise equalizer. Esportivo Vila Franquense, Gonçalo Ramos pode marcar, passa pelo guarda-redes e vai marcar, já marcou. A pressionar alto, André Almeida, vai sair o remate, já está. Do Rio Ave, bola na área, grande bola, pode ser mais um. Toda grande área, o Luís Lopes, o corte arrumado. A servir, exatamente, é onde... Antes ali a combinar com a... Pois a bola, o Lucar, como se... Camará, o remate! Vai com o remate para a área, vamos, vai ser ele! Vencer a segunda, 2-0 para fazer. Uns e outros sus. Para Ramos, para pisar. Puxa, ainda consegue a simulação. Vinha cheio de balanço. Atenção, Gonçalo. E... Vou avançar para aqui. Onde está? Eles de volta para jogar para a cara da equipe, faz o passeio. Onde vamos? 5-2 do campeonato igual a Inter. Baixa Ramos. Para o jogo, uma vinda, duas, aguenta ainda a posse. Pode ser logo, então. Pode ser o gol. Já lá mora o quarto gol da seleção. Дубль. Сегодняшняя встреча. А Бенфика. Para o remate, está para Gonçalo Ramos, ajeita, atirou e... Ganha aqui tudo já para a finalização, quanto 3 a 0. Significação de Malta, 42 vezes internacional, olha a atenção, Gonçalo Bolo! Ali a rasgar para empurrar para o fundo da baliza. Já está João Mário, levantou, Ramos, cabeceou, está lá.